ao Rock in Rio. Oficial do Rock in Rio. E sabe quem é o garoto oficial da Taco? Midori, sacou pra roupa lá. É, não é só cueca, não. A cueca geralmente é bermuda, meia, camisa. A camisa é da Taco. Nós estamos chocados porque ali é o palco. Tipo, dá pra ver de muito perto. E a gente chegou aqui, que horas são agora? 6. São 6 horas da tarde, a gente tá, tipo, muito perto. Não tem necessidade de desespero, pode vir. A gente encontra o pessoalzinho aqui do trabalho do Ney, sabe, do Amendoim? E eles estão aqui com um negócio assim, ó. Que eles vão explicar pra você o que é. Olá! O que, que é isso? Isso é o seguinte: promoção da Gol. Eles estão distribuindo várias idas assim com esse trajeto. Recife, Galeão, alguma coisa, aliás. Sabe o que, que é? Atlanta e Las Vegas. Olha aí, rapá! Aí é o seguinte: mais tarde eles vão distribuir a volta. Se você achar a pessoa que tem a mesma volta, você ganha passagem. Olha que legal! Se você vier ao Rock in Rio, você vai no show da Gol, que aí você pega a ida e tenta achar a sua volta. No bode. Também tem esse aqui, ó, que tava escondidinho, não quis aparecer no vídeo, mas ele também está com a ida dele, ó. Daqui a pouco ele vai achar a volta. Eu comprei um pouco lá, um sotaque, né? Sei que eles não tocam hoje, mas ele veio ver os amiguinhos dele, né, Ed? Yeah, Rock in Rio! Aqui também você tem que pegar a pulseirinha, ó, pra você poder beber. O Ed nunca foi tão carinho. E aí você mostra a sua identidade e ela te dá a pulseirinha e você fica liberado para encher a sua cara de cachaça. Mas só alguns enchem a cara de cachaça, outros preferem viver a experiência sóbrios.
o samba. E o samba rock. Agora, todo mundo, muito barulho! Que fica rolando aqui, aí o pessoal tem que gritar, quanto mais grito, mais o elástico é puxado e eles ganham 3 estrelinhas. O show do Motley Crue foi... Foi o quê? Foi foda pra caralho. Foi muito bom. E agora a gente tá esperando o Metallica começar. E o Minduim não consegue parar de repetir a palavra foda. Porque foi foda. Acabou o Rock in Rio. Vamos de shows. O que você achou do show do Motley Crue? Foda. O show foi ótimo, o show do Metallica foi legal, mas ele acabou o som algumas vezes, estava com problema de som lá no show, acho que 2 vezes fez um pá e parou de funcionar o som para o pessoal que estava lá atrás, e parece que o retorno deles, eles estavam ouvindo como se estivesse com som, acho, não sei, e aí, enfim, foi isso, esse foi o nosso Rock in Rio, espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, que agora nós vamos comer no McDonald's e dormir. Beijo, tchau, tchau. Beijo do bolo.